Bom dia, flores do meu dia. Hoje é sábado, 9 horas. Você fica fazendo gracinha aí que eu vou te mostrar, viu? Ah, você apareceu, besta! Ele disse que não quer aparecer mais nos vídeos, que ele já é famoso. Eu falei, só se for no filme do Malvado Favorito, que tem um cachorro com seu nome. Ah, essa minha família não é normal, gente. Não é normal. E hoje é sábado, eu vou começar mais um vlog pra vocês. Um vlog diferentão. Eu vou... Um amigo nosso, ele agora é pastor. E a igreja dele, assim... Vocês sabem, né, gente? A pessoa aqui quer dar um toque, assim, tipo Camila na loja... Na igreja dele. E aí ele me propôs, fez uma proposta. E eu aceitei de colocar tecido na parede da igreja dele. E nós vamos lá hoje, né, gente? Por que não usar o nosso talento pra deixar a casa de Deus mais bonita? E vamos, eu vou compartilhar com vocês, vou levar vocês junto nesse sábado maravilhindo que tá lá fora, tá um sol maravilhoso. E é isso, agora eu vou tomar um café, vou fazer uma crepioca, porque eu acho que vai demorar lá hoje, eu não quero passar fome, né, gente? Porque eu não vou comer coxinha nem pastel, porque tem uma feira bem lá do lado. Então, vou fazer uma crepioquinha, vou tomar café, vou ajeitar a Karina, porque né, o meu grude disse que quer ir também. E vamos que vamos. O marido tá aqui, mas eu ia mostrar, ele tá fazendo caretinha, parece besta. Então, não vou mostrar ele agora, não. Palhaço. É. E aí, depois eu volto a falar com vocês, tá bom? Beijo. Meu café. Quem diz que quem tá de RA não come bem, gente? As crianças comeram sanduíche de queijo e vou comer uma crepioca com queijo e um copo de café com leite desnatado. É, a crepioca vocês viram, acho que deu pra ver. Vai um ovo, 2 colheres rasa de tapioca, um pouquinho de sal, coloquei orégano e o queijo picadinho. Aí você coloca o que você quiser. De repente você gosta de queijo branco e tal. Eu coloquei a mussarela mesmo, que é o que eu tinha aqui em casa. Então vou tomar café. Vou trocar de roupa, porque se vocês perceberem ali no reflexo da... da garrafa, eu ainda estou de pijama. E é isso. Preparei aqui uma marmitinha, ó. Pra levar. Ali embaixo tem umas castanhas, tá vendo? Ó? Aí coloquei 3 damascos, 3 ameixas. Vou levar uma garrafa de água. Então, se bater aquela fominha, aí eu não vou lá na barraca do pastel, né? Eu vou aqui nas frutinhas. E agora eu vou terminar de ajeitar ali a Karina e partiu, porque ele já tá mandando mensagem pra gente. Estamos indo. Agora você vai falar oi de verdade, sem fazer gracinha? Fala oi. Oi de verdade, sem fazer gracinha. Esse é um palhaço do circo. Fala oi, filha. Oi. Estamos indo. Na realidade, ele convidou a gente pra tomar café na padaria. Falei, você é um mau amigo, porque eu não estou comendo coisas de padaria. Mas vamos lá, né? Fazer só a presença. Daqui a pouquinho eu volto falar com vocês. Olha isso. Ele inventou de dar um Kinder Ovo pra cada uma. E olha isso, a pessoa vem trabalhar e traz 300.000 filhos. Eu sou primo. Alex, eu sou chocolate. Olha o chocolate, ó. Ei, tá gostoso? Tá, vai ficar lindo o chocolate no chão aqui, cheio de pipa. Vai ficar bem gostoso esse chocolate. Cheio de formiga. É chocolate cheio de... E esta é a parede que eu vou trabalhar. Eu adoro parede assim, gente, porque ó, é lisinho. Tá vendo? Não é que nem as minhas que são textura. Eu vou tentar mostrar pra vocês mais ou menos como que eu vou fazer, mas já tem 2 vídeos aí no canal ensinando a colocar. Então, enfim, qualquer dúvida que vocês tiverem, deixa aí nos comentários que aí eu vou respondendo. Mas como que eu vou fazer? Essa parede, ela tá ideal pra colar todo o tecido, porque ela tá lisinha, não é igual a minha de grafiar. Só que como aqui é um lugar, vamos dizer, que não pode ser danificado, porque se for tirar o tecido depois, vai danificar a estrutura atrás. Então nós vamos fazer aquele sistema que eu fiz em casa, que é colar toda a lateral, esticar bem o tecido. E vai ficar bom, porque aí, se precisar tirar futuramente, não vai danificar o meio da parede. E é isso aí. Temos uma creche aqui.
quase acabando. Meu ajudante tá aqui. Essa emenda aí, ela vai sair, tá? É só pra... É a dobra do tecido, né? A gente passa um ferro e ela sai. Tá ficando assim, ó. Já cortei os detalhes ali. O Cleiton mostrou pra vocês ali no cantinho como fica. E... Gente, vamos ver aqui como estiver prontinho. Uma não terminei ainda, mas a gente tá indo almoçar. Era só baby. Quase uma hora, né? Só Jesus na calça. Tá cheio de criança aqui. Tá vendo? E a gente tá indo comer pra continuar, mas já tá quase acabando já. Aí quando eu voltar, eu mostro pra vocês. E ficou tão lindo, gente. Ai, tô tão feliz. Mas daqui a pouquinho eu volto e mostro pra vocês, tá? Eu vou mostrar meu prato também, que eu vou comer, porque eu vou comer fora. Aí pra vocês verem que dá pra comer fora e também comer direitinho, né? Assim eu espero, né? Pelo menos eu tô acostumada com esse restaurante, dá pra comer legal lá. Então, chegando lá, eu falo com vocês. Pronto, pessoal, terminei. Olha como ficou lindo, gente. Antes que vocês me perguntem, esse tecido eu comprei lá na Niase, o mesmo lugar que eu compro todos os tecidos lá de casa. É, ele custou R$29,90 o metro, ele já é duas larguras, então ele já dá a altura inteira. E eu gastei aqui R$4,30, tá? Demorei cerca aí de 3 horas pra fazer, mas assim, 3 horas bem levinho, porque tinha uns cortes ali, tá vendo? Ó? E ficou bem... Aí agora eu passei aqui, ali tá meio molhadinho, ó, porque eu passei a cola pra dar o acabamento final, tá vendo? Ó? Eu uso... A cola pra, tipo, impermeabilizar os cantinhos pra poder não ficar soltando. Não mostrei pra vocês lá no restaurante, gente, porque pensa, tudo isso de criança pra comer. Mas eu comi o básico, um pouco de carne, salada, comi um pouquinho de purê de batata. E é isso, agora nós estamos limpando, porque mais tarde vai ter culto, então tem que estar tudo nos trilhos. Agora eu vou limpar e quando tiver tudo no lugar eu volto a mostrar pra vocês. Prontinho, gente. Ai, tô tão feliz, sabe? Poder usar um pouquinho da... não sei se é dom, gente, mas aquilo que eu gosto de fazer pra poder deixar a casa de Deus mais bonita, sabe? Tô tão feliz. Achei que ficou muito legal, tudo muito simples, mas muito legal. Aí já colocamos, já limpamos tudo aqui. Já colocamos as cadeiras. E é isso. Já são... Que horas, amor? Quase 3 horas, né? 3h20. Você quer falar com as meninas? Oi, gente, fica maravilhoso. Nossa, você tá com a boca toda suja. Tô? É, tá toda suja, tipo sorvete. Deixa eu limpar. E é isso, gente. Agora nós vamos pra casa, né? Eu vou ver se eu descanso um pouquinho. E o que eu fizer ainda hoje eu mostro pra vocês, tá? Eu também queria agradecer publicamente ao meu ajudante. O que você tem a dizer, ajudante? Quero saber do meu salário. Seu salário vem do céu, assim como o meu. É o melhor salário da vida. Ele me ajudou muito, gente. Eu vou deixar uma fotinha dele me ajudando aí pra vocês verem. E ficou lindo, ó. Ai. Toda honra e toda glória a Deus, né? Quem gostou, comenta aí. Quem tiver alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários, tá? Lembrando que já tem 2 vídeos no canal falando sobre isso. Eu vou deixar linkadinho aí pra vocês. Bom, gente, chegamos. Tá todo mundo morto. Ali ao fundo temos minha mãe, a Mel. E eu cheguei, gente. Vocês viram como ficou bonito? Eu amei o resultado. Amei mesmo. Fiz, assim, de muito bom coração. E é muito, muito maravilhoso você conseguir expressar algum talento que você tenha em prol da casa de Deus, né? Então, assim, às vezes a gente acha porque a gente não prega, porque a gente não canta, porque a gente não ocupa, né, os lugares lá de terninho e gravata, e de repente a gente tem menos valor. E a pessoa que lava o banheiro, gente, desde a pessoa que lava o banheiro, aquela que fica lá no estacionamento ou lá na porta da igreja, elas têm tanto valor quanto aquela pessoa que senta lá no púlpito de terninho. Então, se você faz o mínimo para a igreja, se você passa uma vassourinha na igreja, sinta-se valorizado. Eu tenho certeza que Deus vai alcançar a sua vida assim como tem alcançado a nossa, né? Graças a Deus, eu amo fazer as coisas assim...
que eu gosto, né, do meu trabalho em prol da igreja. Eu, graças a Deus, consigo pegar o que eu faço hoje e aplicar na casa do Senhor. Então, isso para mim tem sido de grande valia, tem sido muito satisfatório, né? Não adianta eu pegar o microfone e falar, ah, eu vou cantar, porque só assim Deus vai receber, não. Uma foto que eu tiro lá num culto de domingo já é alguma coisa, né? E é isso. Eu vou tomar banho, vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vlog aqui. E aí eu continuo amanhã, domingo, e mostro um pouquinho do nosso dia. Você quer aparecer de novo, Aparecida? Como eu não vou fazer mais nada hoje, eu só vou tomar banho e vou. A gente vai comer qualquer coisinha que tiver aqui, a gente vai comer. E provavelmente eu vou descansar, porque eu tô só o pó, gente. Agora já deve ser. Que horas são, baby? Sim. 5 horas. Esfriou, gente. Eu vou mostrar pra vocês depois um tempinho como tá lá fora. Esfriou demais. Então, eu vou tomar um banho, colocar uma roupinha quente, porque, ó, já tô ficando rouca de novo. Chega tarde, já, a gripe já começa a querer aparecer. E é isso. Aí, amanhã eu volto pra falar com vocês, tá bom? Manda um beijo, filha. Manda um beijo, Cleito. Beijo, Cleito. Pista. E é isso. Tá com preguiça, baby? Uhum. A Mel tá, ó. Melanie. Tá, papai, filha. O Coco tá aqui. Vou tomar banho, né, filha? Saiu, né? Cansado? Olá. Vamos ver o que ela vai fazer. Olá. Coisa mais linda da minha vida, né, Melanie? Olá, mãe. Olá, mãe. Minha mãe tá aqui, ó. Fala oi. Oi. Agora eu vou cuidar na vida. Vou tomar banho, Karina? Você vai tomar primeiro. Tá bom, sua fedida. Olha, gente, como o tempo mudou. Tava um sol quando a gente saiu. Olha como está. Ah! As árvores. A gente adora essa vista aqui da minha sacada. Mas olha aquilo. Olha como tá frio. Olha a gaiolinha balançando. Tá nublado, tá horrível. Dá nem pra ver lá no fundo dos prédios, ó. Tá muito frio. Então eu vou tomar um banho. E vou sossegar. E amanhã a gente se fala de novo. Um beijo, amores. See you.